Oh, oh, e tu? Que pintou? Oi, na mio, que pintou? Tu vas sacar vos? Eh? Bueno. Firmalo, no? Tu vas sacar vos? Que pasó? Tommy, que pintou? Te sacaron la pelota? ¿Qué pasó acá, amigo? Toma foto, pelo amor de Deus! Pai, mete a dancinha, mete a dancinha, mete a dancinha. Bora, pai. Bora. Apareceu! E fudeu, o Davi apareceu!